Alô, gente, boa tarde. Boa tarde para você que se liga aqui com a TV A Sua Voz. Hoje é sexta-feira, estamos chegando aí com mais uma edição do programa A Voz do Esporte. Sempre no fim de tarde de sexta-feira você tem encontro marcado aqui com a gente com o programa A Voz do Esporte, que destaca o esporte da nossa região. E olha, temos boas novidades. Antes eu quero agradecer aqui os nossos parceiros, os nossos patrocinadores que sempre estão com a gente aqui no programa de esporte e também nas nossas transmissões esportivas. Falei boas novidades porque teve o Congresso Técnico da Liga Catarinense nos últimos dias e diversas equipes aqui da nossa região confirmaram presença e já estão, claro, né, trabalhando para daqui a pouquinho mais iniciarem as competições. Por exemplo, na série prata, né, que a bronze e a prata foram juntadas ali, né, neste ano praticamente, né, nós teremos novidades, né, teremos aí o retorno de Serra Alta, futsal, para a Liga Catarinense, teremos a entrada da equipe de Jardinópolis também aí, né, na Liga Catarinense série prata, a manutenção também aí da equipe de Modelo na Série Prata, de Nova Itaberaba também se mantém. Então, são várias equipes da nossa região que estarão presentes. E hoje nós vamos conhecer um pouco mais aí, né? A gente já cobriu a equipe de Serra Alta naquela ocasião e agora o projeto está retornando, né, com novidades. A galera de Serra Alta está de volta aí na Liga Catarinense, desta vez Série Prata, e é por isso que estamos recebendo aqui representantes da equipe, né? O professor Johnny, que a galera da região já conhece aqui também, e o Romário, que é o diretor de esportes do município de Serra Alta, e vai contar um pouco mais pra gente. Romário, tudo bem? Boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez aqui, né, no programa Voz do Esporte. Tudo certo, Romário? Tudo certo. Tudo bem? Boa tarde. Nós queremos aí expressar a alegria de estar mais uma vez aí, agradecer a oportunidade, as portas que se abriram novamente, cumprimentar todos os ouvintes aí da programação do Jornal Sua Voz também, em especial aos ouvintes ali munícipes da cidade de Serra Alta, aquele abraço especial, que estarão acompanhando a matéria, dizer do prazer, da alegria de estar aí mais uma vez para trocar uma ideia, explanar aí um pouco das atividades do Departamento de Esporte também, uhum, aí, agora essa ingressando aí também na Série Prata. Que ótimo, viu? O Romário tem voz de locutor aí, né, Jornal? É fraco, bicho velho aí, né? Trabalha em rádio também ou não? Eu tive Viemos falar de esporte já. Eu tive algumas experiências na rádio, assim, mas bem. Dá para perceber. Bem superficial. Assim. Ai, só, que legal, que bacana. Agora, ô Romário, então, novidade aí que Serra Alta retorna, né? Vocês participaram aí do Congresso Técnico, já está tudo certo para Serra Alta retornar para a competição, então. Isso aí, nós participamos lá, fizemos parte do sorteio, ficamos. Foi regionalizado, uhum, né? Então ficamos aqui com a nossa região. Ficou bacana, eles ouviram as ideias que a gente tinha para apresentar e foi um negócio bem, bem legal assim da parte das equipes. Uhum. Os responsáveis tiveram a sua oportunidade de expor as suas ideias e foi bem bacana, assim, uhum, foi bacana mesmo. Tá certo. Viu, Romário, com relação a devagarinho, né, vocês vão também agora já iniciando treinamentos, como é que tá essa situação aí? Nós... Formação de equipe, né, isso, estrutura. Agora nós vamos, como nós conversamos um pouco, uh-huh, antes, né, nós estamos encontrando algumas dificuldades, mas todas as dificuldades que podem ser sanadas, podem, uhum, ser colocadas no seu devido lugar. Uma das questões é as lesões, né, os nossos, uhum, atletas do nosso município estão encarando dificuldades, lesões nos próprios treinos. Eu acredito que esse período de tempo que a gente ficou parado, sem, uhum, atividades, aí agora retornando com força, com violência nos treinos, aí acabou, uhum, gerando algumas lesões, mas nada que nós não, uhum, vamos conseguir normalizar no decorrer dos dias. Tá certo. Professor Johnny por aqui também, conhecido na região. Johnny, tudo bem? Seja bem-vindo, Johnny. Boa tarde, Giba. Boa tarde a todos. Obrigado pela presença, obrigado pelo espaço. É muito lisonjeante para nós estarmos aqui conversar um pouquinho sobre esporte na nossa região. Tá certo. Desafio novo para ti também, Johnny? Novo, quase, novo, né? Velho, é? Novo, uhum, velho. Então já encaramos alguns desafios como esse, que é retomada de projetos. Uhum. Então, em 2015 a gente fez a parte do futsal profissional do Chapecó, né, que é um desafio gigantesco. Imagina. Desde então, eu saí da praia do futsal e ingressei para o campo com a minha empresa, que é o NEFAP. Uhum. E agora, esse novo desafio que é Serra Alta. Serra Alta teve uma reformulação
muito do que acontece politicamente em algumas eleições, então gera alguns desgastes, né? Então alguns atletas saíram, alguns atletas integraram equipes profissionais da região, né? Pois então nós temos destaque a um atleta serraltense ali que hoje está na Fux, né? De Seberê. É o Chapa, né? O Chapa fez um grande ano aqui com o Pinhalzinho, né? Uhum. Seguiu o seu caminho. Outros atletas, em virtude de trabalho, em virtude de situações particulares, acaba ficando o esporte, né? Uhum. Nesse segmento um pouquinho de lado, acaba tendo que trabalhar um pouco mais o lado financeiro, o lado institucional. Sim. Deles. Mas o projeto está encaminhado. Uhum. Nós demos um passo, que foi a oficialização na Liga Catarinense. Respondendo a sua pergunta de antes, nós já iniciamos os treinamentos, então gerou sim algumas micro lesões, porque muitos atletas não estavam mais habituados, né, a uma rotina de 2-3 treinos por semana, com um nível um pouquinho mais alto de regularidade de trabalho, mas o grupo está começando a assimilar bem o trabalho. Começamos com o projeto da casa, certo? Onde mapeamos hoje 8 ou 9 atletas da casa para fazerem parte da Liga Catarinense, né? E agora, em virtude dos meninos que acabaram saindo, a gente vai buscar alguns atletas complementares, porque a gente sabe que é uma competição que exige tanto do lado pessoal, que é aquele momento, por exemplo, muitos atletas não vivem somente do salário do esporte. Sim. Então, Giba, essa questão, por exemplo, tem os meninos que trabalham no sábado, vamos falar do primeiro jogo, nós vamos para Rio do Sul. Nós vamos ter que sair... Longinho, né? Longinho. Nós vamos ter que sair com um determinado tempo, né? Para ter uma logística de estrada legal, para poder proporcionar a eles um bom jogo. Uhum. Tem que sair de trabalho. Alguns vão conseguir, outros não. Então tem que ter um plantel demasiado entre 15 a 20 atletas. Então hoje tem os meninos novos que estão ingressando, que estão dando seus primeiros passos, que eles vão ganhar experiência no treinamento, em alguns jogos, mas eles ainda não vão puxar à frente. Sim. Nesse novo projeto. Então, alguns atletas da região vão passar a integrar o nosso plantel e dentro disso, sim, nós vamos fazer uma boa competição. Que ótimo, né? Outro ponto que eu quero destacar, que eu vou pegar um ganchinho da tua fala, é que eu estou impressionado, estou muito feliz com a nossa região. Olha quantas equipes, olha quantas equipes, em destaque aí o pessoal de Jardinópolis, que é uma região ali que fica um pouquinho para frente ali de Águas Frias e geralmente eles estão lá, a gente não tem muito acesso a eles, né? Eu gosto muito, tenho amigos lá em Jardinópolis, tenho familiares lá, então já Irati, né? Jardinópolis, Jardinópolis do Oeste, eles estão começando a entender que sozinhos eles não constroem, mas aqui um pouquinho juntos eles conseguem fazer grandes feitos, né? É verdade. Fica na história da cidade. Claro. A gente falou, claro, né, da prata, mas tu pega ouro, daí já tem saudades, Pinhalzinho também, aqui na região tu pega, acho que Maravilha tá na ouro Maravilha, também, né? Cunhaporã, Palmitos, enfim, a nossa região eu acho que é o que faz a Liga Catarinense praticamente, né? Ela já fazia a primeira divisão da federação, né? Então, simplesmente alterou o nome, né? Alterou a entidade. E sim, a nossa região hoje puxa a frente, até a divisão especial que envolve os clubes de liga, a nossa região que puxa a frente, sim, no contexto do futsal profissional, semiprofissional eu coloco, porque assim, sim, nós não sobrevivemos unicamente de futsal, são poucas equipes, mas em destaque essas cidades que você comentou, que são Pinhalzinho, Saudades, Palmitos, a Maravilha, o investimento deles está sendo bem bacana, eu estava acompanhando agora, ao desenvolver, eu sou ali de Maravilha, então estava acompanhando o desenvolver ali da equipe. Maravilhoso, processo legal, treinamento diário, academia, a nutrição para os meninos. Que legal. O pessoal ali de Palmitos, a mesma coisa lá com o Décio, né? Muito, muito organizado, direitinho. Então, é legal ver essa transformação da nossa região. E também valoriza nossos meninos que estão vindo, né? 18, 19, 20 anos. Que eu sempre coloco, o futsal profissional, ele não tem um rendimento financeiro igual ao campo, mas ele proporciona mais aprendizados a profissões do que o campo. Por quê? Porque envolve muito faculdades. Ah. E isso gera profissionais, isso gera a formação. Aquele que consegue deslanchar, consegue seguir seu caminho e jogar em equipes maiores, ele constrói a vida financeira. Mas esse menino que vai contribuir mais ainda para nós, que ele fica na cidade, ele ganha uma profissão através do futsal. E isso é louvável.
Com certeza. Bom, para você que está chegando agora aqui, programa Voz do Esporte, com a participação do Romário, do Johnny, galera de Serra Alta. Serra Alta está de volta na Liga Catarinense Série Prata. Intervalo comercial rapidão, voltamos já já. Antes de pegar a estrada, passe na CRC Rodas. Há quase duas décadas cuidando do seu veículo com muito carinho. Somos especialistas em conserto e restauração de rodas. Temos também qualificação em suspensão, freios, troca de óleo de motor, direção hidráulica e câmbio automático. Ofertamos também linha de pneus completa e ampla seção de peças. Venha conversar conosco. Profissionais especializados e de confiança. Rode tranquilo com a CRC Rodas. A DJV oferece toda a linha de decks, revestimentos, pérgolas e muito mais. Produtos com madeira tratada em parceria com a Eucatrate. São mais de 16 anos oferecendo qualidade, seriedade, confiança e agilidade com uma equipe de profissionais qualificados que cuidam de cada detalhe da sua obra. Agora também com móveis planejados em MDF, com a beleza e a qualidade que são marca registrada da DJV. Saiba mais em www.djvdecksrevestimentos.com.br. Hoje a UNET ela conta com uma estrutura e equipamentos mais modernos que existem no mercado, onde que em 2018 sentiu a necessidade de mudar um sistema mais simples para o sistema de fibra ótica, para poder atender o cliente da melhor forma possível. A UNET, como tecnologia, nós evoluímos muito. A gente sempre teve como meta, nossa empresa, comprar equipamentos de ponta, equipamentos que trouxessem para o cliente uma qualidade maior. A cada ano que passa, se atualizando, melhorando, procurando a necessidade dos nossos clientes para ver quais os equipamentos que se encaixaria melhor para eles. Hoje a OM atende principalmente o município de Pinhalzinho, mas também atende outros três municípios da região: Nova Erechim, Águas Frias e Modelo. Internet com qualidade e agilidade no suporte é disso que você precisa, a ONET. Atuando nos três estados do sul, com linha de lubrificantes, produtos automotivos e rações PET. A Conceito Distribuidora se tornou referência na grande região. Temos uma linha completa de lubrificantes para veículos leves, pesados, industriais e agrícolas. Somos distribuidores exclusivos dos lubrificantes Dayton. E para o seu pet, temos um amplo portfólio de rações, desde a econômica até a super premium. Estamos presentes nas melhores lojas e o nosso grande compromisso é de entregar qualidade e satisfação. O despachante Lazzarotto é sinônimo de confiabilidade. Primeiro emplacamento, transferência de propriedade e município, emissão do licenciamento anual do veículo, segunda via de documentos veiculares, baixa de circulação e de restrições administrativas e sinistros, além de requerimentos e declarações e defesa e recurso de multas de trânsito. Com o despachante Lazzarotto, você está em boas mãos. Bom gosto, durabilidade e preços acessíveis. Essa é a Vitor Móveis, a loja que se tornou referência na venda de móveis, estofados e eletrodomésticos na região. Projete os móveis da sua casa conosco e confirme a qualidade da nossa fábrica própria. Tem sempre um profissional pronto para lhe atender. Se precisar, temos financiamento próprio para facilitar a sua vida. Vitor Móveis, há mais de duas décadas servindo a comunidade regional. A Lagota Confecção Personalizada de Pinhalzinho tem as melhores opções em uniformes empresariais e esportivos. Temos fábrica própria para a produção dos uniformes. Além disso, contamos com diversos produtos direto de fábrica, à pronta entrega, agilizando assim o atendimento em itens básicos de sua necessidade diária. Nossa equipe é especializada, visando sempre lhe oferecer o melhor em conforto e satisfação. Oferecemos ainda peças estampadas, bordadas e com sistema de transferência de imagem. Atendemos toda a região com
com visitas agendadas por telefone e WhatsApp. Sua empresa e equipe esportiva merecem os produtos da Lagota Confecção Personalizada. A Instaltec conta com serviços especializados em construção de redes de loteamento, deslocamento, ampliação e extensão de redes. Executamos os serviços de alarme de incêndio, iluminação de emergência, para-raios e hidrantes. Também temos caminhão MUC para locação. Oferecemos tudo em instalações elétricas residencial, predial e industrial. Contamos ainda com engenheiro eletricista e civil, com fornecimento de laudos e ART. Além da mão de obra, temos toda a linha de material dos serviços realizados. Faça o seu orçamento conosco. A Fuso de Pinhalzinho se tornou referência na fabricação de esquadrias. Tudo em vidro temperado, alumínio, PVC e fachadas. A Fuso conta com sua própria têmpera de vidro, oferecendo assim mais agilidade com o menor preço. Nas esquadrias de alumínio, trabalhamos com as linhas Suprema, Gold e Ômega. Nas esquadrias de PVC, contamos com material 100% nacional. O box do seu banheiro vai ficar com mais beleza com os vidros temperados da Fuso. Profissionais qualificados com anos de experiência no ramo e máquinas e equipamentos modernos garantem agilidade no processo de fabricação e montagem e qualidade que você procura. Fuso, vidros, esquadrias e fachadas. Desde 2002, entregando qualidade e satisfação. Já estamos de volta por aqui com a galera de Serra Alta no programa Voz do Esporte. Romário, e o início aí, né, desse teu trabalho aí na frente do Departamento de Esportes, apesar da pandemia, deu para fazer algumas coisas, alguns campeonatos inclusive, né, Romário? Olha, meu querido, assim, graças a Deus, a pandemia ela tem dado essa trégua, né? Uhum. A gente tem desempenhado algumas atividades lá. É, nós estivemos aqui falando na época do vôlei de areia. Vôlei de areia. Cara, que foi um sucesso. Que legal, né? Nós conseguimos o nosso objetivo, que foi proporcionar uma atividade diferente, que foi proporcionar momentos de alegria, de descontração. O pessoal foi para a praça, ali na Praça do Lago. Cara, foi muito gratificante ver a alegria das pessoas. Nós estivemos ali proporcionando momentos para as crianças, uhum. A parte, né? Sim. No mesmo dia, era domingo à tarde, então a gente fez... desenvolvemos ali atividades para as crianças. Cara, foi gratificante. Aí logo em seguida, então nós tivemos ali o encerramento do ano, agora retornamos com as escolinhas para as crianças, com vôlei. Nós estamos aí abrindo também tênis de mesa para as crianças ali, um segmento à parte que nós, através do Johnny, nós conseguimos ali a Cris Lane, né, que ela é profissional na área do tênis, ela é árbitra. Olha só. Então ela ama esse segmento, tem chamado, tem atraído as crianças. Nós vamos fazer um especial para o tênis de mesa. Vamos abrir também para o handebol, para o basquete, para aqueles que têm desejo dessas atividades. Talvez a criança gostaria de aprender, né? Sim. Talvez a criança gostaria. Então, Serra Alta, nós vamos aí proporcionar mais essas duas pastas. Vai ser o tênis de mesa, o handebol e também o basquete. Nós temos aí, estamos otimistas para este ano aí. Agora logo nós já estamos nos preparando para o JASA, que é os Jogos Abertos aí do município, com várias atividades, vai ter, enfim, é uma infinidade. Uhum. Talvez numa outra oportunidade. Sim, a gente fala sobre o JASA, né? Conseguimos sim. Que é o objetivo hoje. Mas assim, estamos com um projeto bom para esse ano 2022. Estamos agora já em andamento o campeonato de Suíço, né? Que fechamos com 9 equipes. Então, envolvendo aí 14 atletas por equipe, então tem dado um público bom, tem dado jogos assim bons mesmo, e nós estamos ali otimistas aí para dar sequência. Logo nós queremos ter vôlei de quadra, enfim, uhum. Que é o meu segmento, assim como eu, uhum. A gente entrou ali com o objetivo de somar para a comunidade. Sim. Todos têm acesso a essa pasta.
nós não estamos ali para promover segregação nenhuma, de forma alguma, mas que todos possam ter acesso à pasta de uma forma ou de outra. Ah, eu gosto disso, Romário. Então nós vamos nos organizar para promover. Uhum. Ah, mas o número é pequeno, mas não interessa, são munícipes, também merecem o carinho, né, o espaço deles. Então, o meu projeto de trabalho é dessa forma. É, vamos procurar estender aí para todos, que todos possam aí, embora na sua atividade, uns mais, outros menos, mas que todos tenham acesso à pasta. Que ótimo, né, Johnny? Também que bom essa amplitude de modalidades e a inclusão das crianças, especialmente aí, né? Hoje as nossas maiores dificuldades é trazer as crianças e proporcionar um esporte onde que eles se encaixem. Hoje mudou muito, ficou muito mais eclético a linha de pensamento com o desenvolver da internet, o desenvolver das questões das redes sociais. Aquele tradicional que era somente, por exemplo, os municípios mais pequenos, só o futsal, trabalhar o futsal, mudou. A gente teve esse primeiro choque de realidade no ano passado, no ano 2021. Né? Que foi a abertura do voleibol. A gente imaginou, bom, vamos arriscar, vamos ver o que sai. Tivemos que desdobrar turmas. Gente, antigamente, né, a gente abria uma turma de futsal, dava 40 crianças. As turmas de futsais deram uma diminuída e a turma de vôlei, porra, aumentou pra caramba. Então as crianças querem um novo desafio, né? Dentro dessa linha de pensamento, a gente sentou, acabamos trazendo a Crislane para dentro do departamento de esporte, já incorporou o tênis de mesa, já está sendo aplicado. Agora, mais um dia da semana, a gente vai destinar ao handebol e ao basquete. Não vai ser nesse primeiro momento essas modalidades destinadas a rendimento, mas sim ao aprendizado do jogo, né? E proporcionar lazer aos nossos munícipes. O Romário colocou a situação do Suíço também, né? Ah, sim. O Campeonato Suíço era uma competição que estava há um tempo, né? Sem ter a sua execução, até um tempo longo. Alguns atletas ali acabaram comentando conosco aí no final de semana que estava 6, 7 anos sem a elaboração dessa competição. Então a gente está resgatando, né? O próximo passo agora é trabalhar as competições que envolvem os idosos, é trabalhar as competições que envolvem a bocha, que é um segmento que o pessoal adora ali em Serra Alta. Tem, só gosta ali, mesmo. Tem, adoram bocha rolada, né? O 48. Os jogos de carta, né? Tem bastante, que envolve o Jaza daí, né? Que o Mário acabou comentando. E um desejo meu, que eu sou muito ligado ao futebol de campo, um desejo meu é abrir o campeonato de futebol de campo. Legal. A gente vai tentar esse ano, né? A partir de setembro, outubro, para encerrar o ano com o futebol de campo. A gente tem um desejo. A gente sabe que a gente tem um município relativamente intermediário em população, sim, né? Não é sim. Nem pequeno e não é nem um município grande, né? Então ele é um município intermediário, então a gente vai tentar fazer de todas as formas com que aconteça esse futebol de campo e seja prazeroso para todo mundo. Que ótimo. Johnny, Romário, obrigado pela participação de vocês. Já tem data aí para a estreia aí na Liga Catarinense ou ainda não tem, Romário? Na verdade, ali ficou a questão para definir ainda algumas coisas. Não. Tá, na verdade está definido. Mas é março, mais ou menos? Março. É março, né? Agora então, fugiu, né? Não, mas tranquilo. Peguei de surpresa aí, mas. Mas então março já a bola começa a rolar aí. Isso aí. Vocês estarão já na Liga Catarinense Série Prata, então é isso, né? É isso aí. E o legal é que a gente estava conversando até antes, né? Que na Copa aí vai ser todo mundo junto ali, né? Vai ser mata-mata, né? Quem for tendo êxito aí nos jogos, vai seguindo. Os que caírem vão ingressar. É uma Copa do Brasil, né, Johnny? Mais ou menos, né? É, isso aí. Formato mata-mata. Eu achei bem bacana. Para nós que estamos retomando aqui no projeto novo, nós tivemos o prazer e o desafio de enfrentar Rio do Sul, que já é uma equipe tradicional. Então, a primeira rodada da metade de março em diante, que a gente, eu não lembro também, não lembro agora a data, com exatidão, acho que é dia 30 de março. O primeiro jogo é lá, né? O segundo em casa, então já é um desafio gigante. Olha só. Já é um teste início, né? De fogo para iniciar o ano, né? Que bom, né? Bacana, ótimo. É gratificante jogar contra eles. Eu fiz alguns desafios lá com o pessoal do Rio do Sul e eles sempre têm equipes competitivas. E isso vai proporcionar um trabalho, vai proporcionar um crescimento de trabalho, indiferente do resultado. Sim. Vai proporcionar um crescimento de trabalho para nós, Serra Alta, muito grande. Que ótimo. Pessoal, obrigado mais uma vez. Sucesso aí neste ano de 2022. Okay. Valeu, Romário. Obrigado, Johnny, obrigado, mais uma vez.
É isso aí, pessoal. Galera de Serra Alta hoje aqui conversando com a gente sobre a Liga Catarinense, sobre as atividades esportivas lá no município de Serra Alta. Um grande abraço, um ótimo final de semana e até a próxima.